Boa tarde. Devido ao adiantado do ano, eu tomei umas notas para não me esquecer do que vou dizer, que envolve aqui várias, também várias entidades. Então, queria-vos dar as boas-vindas por estarem aqui para mais esta conferência deste ciclo, que ao longo dos últimos 6 meses tem trazido aqui diversos arquitetos, na sua maioria docentes desta casa, para a apresentação de um conjunto de projetos de reabilitação e modernização de escolas localizadas a norte do país ao abrigo do programa Parque Escolar. Eu, da minha parte, tenho que pedir desculpa e só lamento não poder ter estado presente em todas as sessões, foi-me impossível, porque ainda assim acho que consegui estar na maior parte delas e espero também que tenham usufruído, porque foram todas elas extremamente interessantes. Portanto, chegamos ao fim desta primeira parte, não é? Do projeto de investigação Escolas, Complexidade e Interpretação, dinamizado aqui no Centro de Estudos de Arquitetura e Urbanismo da FAUP e que resulta da colaboração de diferentes grupos e linhas de investigação, organizados pelos docentes e investigadores André Santos, que é o coordenador e hoje está num duplo papel também de conferencista, não é? E também por Ana Costa e Silva, por Luís Viegas, tem falta, e pelo Rui Américo Cardoso. Neste balanço final do ciclo de conferências, há que salientar o trabalho desenvolvido e o espírito de colaboração da equipa, que está, portanto, a dinamizar e levar a bom porto este projeto de investigação, onde também se incluem estudantes da faculdade, e o importante contributo e debate público proporcionado pelas conferências, nomeadamente no modo como a arquitetura contribui para melhorar a qualidade do processo de ensino-aprendizagem e de como o espaço físico da escola também constitui uma importante ferramenta educativa. E ainda a replicabilidade da metodologia a outras áreas como a justiça ou a saúde, a dimensão e o valor social da escola, entre outros. Estamos profundamente reconhecidos aos parceiros do ciclo, Ministério da Educação, Parque Escolar, Casa da Arquitetura, RUF Magazine e também à revista Traço, Conselho Diretivo Nacional e Secção Regional Norte da Ordem dos Arquitetos e aos patrocinadores das conferências. A todos os conferencistas cujos relevantes contributos permitiram enriquecer a reflexão em torno das temáticas em debate. E, por fim, a todos os participantes pela presença atenta. A todos, o meu muito obrigado. Passo agora a palavra ao Carlos Nuno, ao colega Carlos Nuno. Desculpe, aqui qualquer... Muito bem. Muito boa tarde a todos, muito obrigado por este momento também. Quero agradecer à organização esta oportunidade que me dá de fazer aqui o lançamento desta frente e verso, no fundo dar a conhecer a todos, a toda a comunidade académica e não só, deste pequeno contributo que uma linha de investigação, que é o Centro de Inovação em Arquitetura e Modos de Habitar, do CEAL, tem vindo a desenvolver e que, de um modo trimestral, numa periodicidade trimestral, tem vindo a publicar diversas obras de arquitetura. Algumas têm a ver com, isto vai variando de peço imensa desculpa pela voz, não é que está um bocadinho rouca, mas vai variando. Um ano editamos projetos e damos a conhecer projetos de arquitetura de professores, de docentes desta escola, e num outro ano editamos, no fundo, e damos a conhecer o trabalho desenvolvido por alunos do Construção 2, do terceiro ano, e publicamos, portanto, esse trabalho desenvolvido, que selecionamos e fazemos um trabalho em conjunto. Hoje estamos aqui para nos associarmos a esta iniciativa, que tem todo o mérito, muito importante, de pensar o edifício escolar. E, nesse sentido, também
comunicar o surgimento desta publicação sobre o edifício Escola Secundária de Canelas e do projeto que André Santos, que vai falar de seguida, realizou, e portanto é com muito gosto que, enquanto editor, enquanto promotor também deste projeto de investigação, que me associo a esta, e nos associamos todos a este evento e a esta conferência, no fundo, dando a conhecer, portanto, que a partir de hoje estará ao vosso dispor o frente e verso dedicado a este trabalho da Escola Secundária de Canelas de André Santos. No fundo, é esse o nosso contributo e também, naturalmente, queremos agradecer ao André Santos o contributo dele com o desenho, com a obra, com o trabalho de excelência que tem vindo a realizar, não só aqui enquanto professor, mas também enquanto arquiteto, desenvolvendo projeto, desenvolvendo aquilo que nos é mais importante, que é exatamente a obra construída, a construção e, naturalmente, no final, a arquitetura para ser vivida. Muito obrigado, André, e o meu obrigado. Pronto. E passo a palavra, não, ao Rui Cardoso. Muito boa tarde a todos. Cabe-me fazer uma pequena apresentação do nosso conferencista de hoje. André Santos nasceu em 1964. É licenciado em arquitetura pela FAUP em 1989. É docente na FAUP desde 2006, tendo lecionado em Projeto 3, essencialmente, e com passagens esporádicas em Projeto 1, um ano, sendo também docente na Unidade Optativa, Arquitetura e Desenho, Unidade Operativa em que assumiu durante um ano a regência. É doutorado em Arquitetura pela FAUP em 2016, com a tese Similaridades e Singularidades na Reabilitação Arquitetónica do Parque Escolar, programa promovido pela Parque Escolar EPE, no norte de Portugal, 2007-2011. E é justamente a partir desta sua área de interesse que, com o apoio de alguns colegas docentes, tem vindo a desenvolver ações de investigação e difusão centradas no seu âmbito de interesse e de acordo com o programa de ação definido, difundido e consultável, no qual se integra este ciclo de conferências, que hoje termina justamente com a conferência preferida por André Santos. De notar que, para o desenvolvimento das ações de investigação programadas, conta com um conjunto de estudantes, de quem é orientador das respectivas dissertações de mestrado, e tem efetuado também ações de difusão de conhecimento, apresentando, discutindo e publicando o trabalho que neste âmbito tem sido desenvolvido. É desde 2017 investigador no Centro de Estudos de Arquitetura e Urbanismo, integrando o grupo de investigação Atlas da Casa. No que concerne à sua prática profissional, André Santos possui uma vasta e diversificada produção arquitetónica, acerca da qual não apresentarei neste momento nenhum elenco, nem farei considerações, o simples facto de que o conheço mal e de que teria que conhecer para me habilitar a fazer. No entanto, estamos aqui hoje, também e justamente, para nesta oportunidade conhecer algo dessa sua prática profissional, neste caso no âmbito da intervenção em edifícios escolares, através da intervenção operada na Escola de Canelas, em Vila Nova de Gaia, como oportunidade para vislumbrar a relação investigação-ação. Atualmente muito se escreve e publica no âmbito da arquitetura, mas aquilo que devemos procurar avaliar criticamente é a relação entre o que se escreve e o que se publica e a produção concreta, entre o que se divulga e a obra realizada, nomeadamente quanto à sua relação com a vida, o uso e o tempo. Com a apresentação da conferência titulada
entre o ideal de normalização e o desígnio de singularidade, André Santos fechará este ciclo de conferências que contou com a participação de Carlos Prata, Carlos Guimarães, Rui Mialha, Ricardo Beckordan, Nuno Lacerda Lopes e Nuno Sampaio. Vejamos o que André Santos preparou para nos mostrar da sua prática profissional. Vamos passar para ali, André. Muito obrigado, Rui. E muito boa tarde. Inicio por agradecer às direções da FAUP e do CEAU, em particular aos professores João Pedro Xavier e José Miguel Rodrigues, bem como aos professores Carlos Guimarães e Rui Polo, o apoio que têm vindo a acarinhar este projeto e os seus momentos de difusão pública, recordando também todos aqueles que têm assegurado as condições para a concretização do ciclo de conferências que hoje se remata, como a professora Filipa Guerreiro, a Carolina Medeiros, o Nuno Machado e o Sr. Anselmo. Não posso deixar de estar igualmente reconhecido aos professores e investigadores que integram este projeto Escolas de Complexidade e Interpretação, a Ana Isabel Costa e Silva, o Luís Viegas e o Rui Américo Cardoso, pela responsabilidade que têm em me encontrar hoje aqui neste papel desconfortável. Este presente envenenado a que me estimularam, mas que, obviamente, e apesar do desconforto, representa igualmente uma enorme satisfação em partilhar uma, neste caso duas, experiências profissionais de singular relevância. As várias conferências que foram acontecendo desde janeiro foram-me parecendo fáceis, demasiado fáceis. Mas a partir do momento em que comecei a preparar esta apresentação, passei a considerar os anteriores conferencistas ainda com maior respeito. Afinal, isto não é assim tão fácil. Agradeço também aos alunos que integram esta equipa, Alexandra Kovács, Ana Casimirco, Catarina Albuquerque, Francisca Mendonça, Jéssica Costa, Joana Souza, Leandro Gonzalez, Leonardo Barros, Mariana Peneda, Pedro Faustino e Tiago Leite, a disponibilidade e a dedicação que têm prestado a este projeto. Reitero o agradecimento ao José Carlos Quelhas e ao Paulo Alves, gerente aqui presente, gerentes da empresa 5D Home, cuja simpatia e generosidade permitiram viabilizar este momento. Nesta empresa, transformando chapa de aço proveniente de bobines em perfis, e associando painéis em madeira de partículas orientadas do tipo OSB, executam, sem recorrer a qualquer outro material, construções destinadas a diversificados programas como habitação, hotelaria, pavilhões, etc. Desde a concessão até à montagem final, a empresa está equipada com recursos humanos e conhecimento que lhes assegura a autossuficiência, aproveitando para referir que, dada a especificidade e a oportunidade desta tecnologia, nos encontramos a articular conjuntamente a possibilidade de apresentar estes sistemas juntos dos alunos da FAUP a partir de um desafio do qual em breve daremos notícias. Agradeço também aos responsáveis e colaboradores dos projetos das escolas Inês de Castro e de Canelas, sejam aqueles que assumiram as várias especialidades, sejam os que mais diretamente colaboraram na equipa de arquitetura. À Parque Escolar, especialmente ao engenheiro Luís Martins, que apesar de não ter podido estar presente, tem vindo a demonstrar um apoio incondicional a este projeto. Congratulo-me ainda com as presenças do diretor da Escola de Canelas, o professor Artur Vieira, que à última da hora me ligou pedindo desculpa da impossibilidade de se deslocar por motivos de força maior, e à assessora de direção da Escola Inês de Castro, aqui presente, e aos restantes elementos das comunidades escolares. O meu receio era que a sala pudesse estar com este aspecto. Pelo que agradeço a todos os presentes
e em particular aos colegas docentes da Unidade Curricular de Projeto 3, bem como aos alunos da minha turma, apesar de ter a consciência da coação a que os submeti, quer aos alunos, quer aos professores. Também não posso deixar de agradecer ao professor Nuno Lacerda Lopes a oportunidade de divulgar o projeto da Escola de Canelas no número 29 da publicação Frente e Verso, que hoje apresentou e cuja edição me causa uma enorme satisfação. E peço a vossa ajuda, esperando que possam comprar alguns. Caso contrário, sentir-me-ei na obrigação de os comprar a todos. Esta conferência organiza-se em 5 diferentes partes. Na primeira, abordaremos estas questões relacionadas com os ideais de normalização, estandardização ou tipificação. Numa segunda parte, olharemos com mais detalhe para a tipologia designada de 3x3, que constitui a base sobre a qual intervenho nos projetos que irei hoje apresentar. Na terceira parte, uma breve apresentação do primeiro projeto sobre a escola Inês de Castro. Numa quarta parte, a escola de secundária de Canelas. E, finalmente, numa última parte, a terminar, uma visão muito sintética sobre outras formas de fazer. Abordar a história dos edifícios escolares em Portugal implica, inevitavelmente, compreender um processo de normalização que, nos diferentes momentos, sempre assumiu diferentes consequências na concepção e construção das escolas nacionais. Assistindo-se a intervenções normalmente reativas a situações de emergência, a falta de planeamento prévio e estruturado a prazo, veio historicamente a determinar atuações nas quais os ideais de normalização, de estandardização, de recorrência a programas tipo, projetos tipo e escolas tipo, se apresentaram como as soluções possíveis para construir em espaços de tempo curtos e com meios económicos limitados. O primeiro exemplo convoca Joaquim Ferreira dos Santos, que, em 1866, deixa em testamento 144 contos de reis para a construção de 120 escolas a partir de um projeto tipo, perseguindo o objetivo de uma maior eficácia na gestão dos recursos financeiros disponíveis. A construção do mesmo edifício, nos mais variados contextos territoriais, contribuiu decisivamente para a institucionalização da escola primária, afirmando-se a arquitetura como um veículo fundamental para esse processo. E foram construídas um total de 91 escolas no território nacional a partir desta tipologia. Trata-se de uma escola com uma única sala de 70 metros quadrados para uma capacidade de 50 alunos. Na sequência do legado do Conde de Ferreira e face à escala descomunal que à época este desafio colocava, o governo português investe numa série de regulamentação para a gestão dos espaços escolares. A Lei de 27 de junho de 1866 representa o primeiro diploma legal dirigido às construções escolares em Portugal. No mesmo ano, a Portaria de 20 de julho de 1866 complementa aquela lei, definindo as características do mobiliário escolar. E em 1877 são publicados desenhos-tipo para o mobiliário escolar. Recorde-se que, em 1858, a Circular Roland, francesa, constitui o primeiro regulamento mundial para as escolas primárias, salientando-se que, nesta matéria e à data, Portugal não se encontrava alheado destas preocupações. Por iniciativa do Governo, em 1898, é aberto um concurso público para construir 200 escolas com base num projeto tipo, embora se encontrasse prevista adaptação
desse projeto às características de diferentes e 7 regiões. Foram concebidas 2 soluções, com uma sala e com 2 salas, ambas com 60 metros quadrados, para uma capacidade prevista de 50 alunos. Entre 1902 e 1912, foram construídas em Portugal 184 escolas desta tipologia. A partir de 1933, instala-se decisivamente uma perspectiva normalizadora enquanto estratégia para a construção das escolas públicas. Os arquitetos Rogério de Azevedo e Raul Lino desenvolvem projetos-tipo para a construção das escolas primárias em todo o território nacional. Mantendo o ideal de atender às realidades climatéricas, de materiais e técnicas construtivas, desenvolvem-se também 7 projetos-tipo para as diferentes regiões. Em 1944, inicia-se a construção massificada de escolas primárias, inseridas no Plano dos Centenários, sendo exemplo a Escola de Tipologia de Ouro, coordenada pelo arquiteto Fernandes de Sá, e repare-se na quantidade de variações que o mesmo projeto assumia, dependendo do número de salas e sexos que frequentariam as diferentes escolas. Até meados da década de 60, são construídas cerca de 7 mil escolas decorrentes deste plano. A Escola P3 é um projeto-tipo coordenado pela arquiteta Maria de Carmo Matos, sendo que a primeira escola foi construída em 1972, na quarteira, e até 1985 foram construídas cerca de 370 escolas. Numa perspectiva que persegue a racionalidade construtiva e a otimização do investimento, a arquitetura responde com soluções espaciais que materializam os ideais pedagógicos de flexibilidade, ou seja, criando condições para uma prática educativa mais diversificada e personalizada. De inspiração nos liceus franceses, o Rodrigues de Freitas tem o primeiro projeto em 1918, tendo existido sucessivas soluções até à versão final de 1926. Não se tratando propriamente de um projeto-tipo ou edifício-tipo, este liceu tem na sua essência um conjunto de características que lhe conferem um caráter identitário. Peças singulares do compromisso e responsabilidade para com o espaço urbano, claramente assumidas como polos de desenvolvimento da cidade, e uma composição normalmente em pente, como com um corredor a alimentar salas unilateralmente, que afirma o paradigma das preocupações higienistas, na qual a orientação solar e a ventilação natural transversal se assumem como programa arquitetónico. O Plano de 38 previa a construção de 11 novos liceus e o melhoramento em 13 liceus existentes. O fator de unidade compositiva e de imagem é reforçado pela centralidade numa única entidade, G7, e apenas a partir de 2 autores, o arquiteto Francisco Assis e o arquiteto José Costa e Silva. As escolas assentam num programa base que fixa as necessidades técnicas, higiênicas, pedagógicas e topográficas, contribuindo assim para a homogeneidade das soluções arquitetónicas. Mantém-se a racionalidade, o valor da simetria e uma composição rígida a que corresponde uma imagem austera. O Plano de 47 foi desenvolvido em 3 fases, desde 1947 a 1952, dando origem a 3 anteprojetos-tipo. Foi prevista a construção de 19 escolas para o ensino técnico, posteriormente complementadas com mais 9. Caracteriza-se por um edifício principal destinado a salas de aula, serviços administrativos e diretivos, que assume a imagem da escola perante o espaço público. O posicionamento lateral da entrada vem esbater o valor anterior da simetria e os corredores passam a alimentar salas em ambos os lados. Um segundo edifício para as oficinas e um terceiro para refeitório e ginásio complementam a composição. O Plano de 58 previa a construção de 16 novos liceus, tendo, no entanto, sido desdobrado em 2 fases, originando, afinal, a construção de 19 novos liceus. Apenas 3 desses liceus não foram desenhados pelos técnicos das G7, mantendo-se, portanto, e globalmente,
uma atitude normalizadora e a homogeneidade das soluções. Os estudos intitulados de estudos normalizados desenvolvem-se no início da década de 60, recorrendo ao princípio da repetição de um mesmo projeto, neste caso, 4, para a gestão da rede escolar nacional. O aumento da escolaridade mínima obrigatória em 1964 e a criação em 1967 do ciclo preparatório do ensino secundário determinaram a necessidade de espaços seletivos em maior quantidade e adaptados a esse programa. O projeto tipo é desenvolvido por uma equipa coordenada pelo arquiteto Augusto Brandão. Inserido num contexto em que a arquitetura incorporou decisivamente a responsabilidade do programa pedagógico, a equipa coordenada pela arquiteta Maria do Carmo Matos reafirma a oportunidade da persistência da tipologia pavilionar, concebendo a tipologia de base liceal. E em 1969, mantendo os mesmos princípios, a mesma equipa concebe a tipologia de base técnica. A necessidade de responder massivamente à construção de novas escolas, bem como de otimizar os meios e os custos, determinaram uma solução fundamentada em sistemas pré-fabricados para paredes e lajes, implementada a partir de 1974. E, finalmente, em 1980, a necessidade de intensificação da rede escolar decorrente da universalização do acesso ao ensino levou a equipa, coordenada pela arquiteta Maria do Carmo Matos e pelo engenheiro Vítor Quadros Martins, a conceber as escolas vulgarmente designadas de 3x3, implantáveis em qualquer território, sem necessidade de adaptação dos edifícios. As escolas são compostas por dois tipos de construção. Os pavilhões de base quadrangular, normalmente com dois pisos, reúnem as funções administrativas, diretivas e letivas, e um pavilhão retangular, apenas com um piso, que é destinado ao refeitório, auditório e cozinha. Assiste-se a uma indiferenciação espacial e funcional, a uma diminuição da qualidade construtiva e a uma certa alienação da arquitetura. Apresentamos agora, na segunda parte, um conjunto de imagens para que se perceba melhor a natureza desta tipologia criada nos anos 80 das escolas intituladas de 3x3. Este é o edifício que corresponde às salas de aula, às funções administrativas, diretivas e outras de caráter social, excluindo-se o auditório, o refeitório e a cozinha, e que foi replicado num sem número de escolas, cerca de 170 escolas destas por todo o país. Portanto, este ideal da democracia e de uma universalização de acesso ao ensino, um período de emergência que decorre da necessidade da resposta num curto espaço de tempo à universalização do acesso ao ensino, geraram, de facto, esta dimensão de intervenção que, à escala territorial, aparece aqui retratada neste mapa. Esta é a lista total das 160 escolas que fazem parte desta foram construídas a partir desta tipologia, e o nosso projeto de Escolas e Complexidade e Interpretação incorpora 15 exemplares que foram intervencionados ao abrigo do programa da Parque Escolar e que são da tipologia pavilionar 3x3. Obviamente, e colocadas a preto e branco, bastante, não diria parecidas, mas iguais. A única diferença é, normalmente, a pintura que assumem no seu exterior. A planta do piso térreo é caracterizada por um conjunto de pilares que constituem uma malha quadrada entre eixos de 7,20 m, que naturalmente correspondem a eixos estruturais das vigas, que também formam esta retícula de 7,20 m. Portanto, existem aqui 9 quadrados, todos
com 7,20 metros por 7,20 metros. E existem ainda uns pilares periféricos de reforço ao longo das fachadas exteriores. No piso superior, a situação estrutural repete-se rigorosamente como no piso inferior. No corte, ou nos cortes, é bem visível, digamos, o peso que representam os elementos salientes das vigas na conformação dos espaços. A composição, enfim, normalmente apresenta estas três camadas do embasamento, do desenvolvimento do corpo e depois de um remate superior em betão aparente, numa imagem austera e rude. A composição que relaciona, que nos permite esta leitura entre os cheios e vazios, é basicamente sempre do mesmo tipo. Temos esta ligeira diferença de o momento da porta da entrada e o momento das janelas, que só existiam no piso térreo, das janelas das instalações sanitárias. Em termos da distribuição funcional no piso de entrada, este é o espaço de circulação que inclui, na zona central, a escada. As restantes funções, que, como disse, podem ser letivas, de secretaria, de direção, de biblioteca, distribuem-se desta forma, muitas vezes ultrapassando o limite definido pela estrutura, quando havia necessidade, neste caso trata-se de um laboratório, quando havia necessidade que o espaço fosse superior ao de uma sala de aula normal. Já no piso, e finalmente, as instalações sanitárias. Já no piso superior, mantém-se a centralidade do espaço de circulação, que envolve a caixa de escada central, e, não existindo apoio sanitário no piso superior, são todos os espaços destinados a atividades letivas. O aspecto exterior é sempre basicamente o mesmo, salientando-se, portanto, a diferença entre este tipo de vão e este, que será um dos temas que exploraremos nas nossas intervenções no projeto, e neste caso, de Canelas. Exteriormente, a caracterização era sempre definida por estes corredores cobertos, que, no fundo, permitiam percorrer o espaço entre os diferentes pavilhões, e será também um dos temas abordados nas intervenções que fizemos. E, para além disso, os pavilhões eram sempre lidos, implantados e percebidos como elementos perfeitamente autónomos, isolados. Novamente a passagem entre eles, e os seus interiores convocam este sentimento rude, austero, um pouco despido. Onde a presença da retícula estrutural, nomeadamente das vigas, parece fazer questão de se expressar formalmente. Terceira parte, nossa intervenção na escola Inês de Castro. Na realidade, o projeto de Canelas começou um ano antes com o projeto na escola Inês de Castro. O seu ponto de localização no mapa, na proximidade da autoestrada e da rotunda que termina a VL8, que liga a Ponte da Rábida, a rotunda Adriano Cardoso, e depois de uma nova via que liga à Zona Marítima, e ali o desvio que entra na Avenida da República, em Gaia. Visto de uma forma mais ampliada, a A1, a nova via que substituiu, ou que se construiu de novo, um pouco em alternativa à Rua da Bélgica, que também vai dar à praia, aquele troço foi interrompido pela construção da A1, o Golfo da Quinta do Fojo,
E este é o limite de intervenção na Escola Inês de Castro. Existindo uma outra escola, Dom Pedro, que é apenas escola básica. No entanto, havia uma particularidade na intervenção, fazia com que o projeto tivesse que considerar a existência da escola Dom Pedro, na medida em que esta escola, na altura, não tinha nem ginásio, e, portanto, os meninos vinham praticar as aulas de ginástica neste pavilhão, e não tinham também refeitório, e, portanto, tinham que entrar ali, pelo lote da Inês de Castro, para virem ter a refeição de almoço na escola de Inês de Castro. E, portanto, fazia parte do programa manter e assegurar estas relações com a Escola Dom Pedro. E esta foi, digamos, a situação com que nos deparamos quando chegamos à escola. O tal edifício só de um piso, mais retangular, com cantina, cozinha e um auditório. 5 edifícios, 3x3, este aglutinava as funções mais sociais, direção, secretaria e biblioteca, os outros letivos, os balneários e um pavilhão que, na altura, estava fora da intervenção que nos solicitaram, na medida em que era pertença da Câmara de Gaia, através de uma entidade que se chamava Gaia Nima, e que fazia a gestão destes pavilhões. E, portanto, o projeto não incluiu a intervenção de reabilitação do pavilhão desportivo. Esta é uma imagem ao longo da nova rua, em que se vê o pavilhão, os balneários, os dois corpos e o outro corpo retangular do refeitório, mais abaixo, e ali começa a Escola Dom Pedro. Era este o aspecto, um bocadinho mais decorado e embelezado, que o render conseguiu traduzir do ambiente com que nos deparamos quando chegamos a este lote escolar. A entrada processava-se neste sítio, com uma portaria pontual. Éramos imediatamente agraciados por um depósito de gás. Quem queria vir ao auditório ou às refeições vinha para este espaço, um campo desportivo, indo por ali um enorme coberto com a secretaria e a direção, 4 blocos letivos, o pavilhão da Gaia Nima com os seus balneários. Vários problemas que detectamos logo no início e que, no fundo, constituíram inputs para a intervenção. Em primeiro lugar, esta inexistência de uma imagem capaz de afirmar a escola perante o espaço público. A escola estava localizada de forma recuada, em cima de um talude, com bastante vegetação, e, portanto, era praticamente imperceptível, do ponto de vista da rua, ter a legibilidade deste edifício. Uma outra era este desconforto com uma imagem descaracterizada, que não permitia, de alguma maneira, se reforçasse a ideia de uma instituição pública, como deve ser um edifício escolar. Uma outra, esta condição dos edifícios ou da escola ser composta por diferentes edifícios isolados. Portanto, não permitindo que houvesse uma continuidade de circulação ao longo da totalidade do edifício e feita pelo interior. E também esta condição de que qualquer uma das funções acontecia em qualquer um dos espaços, sendo que os espaços eram todos iguais. Portanto, uma total indiferenciação e falta de hierarquia nesta relação espaço-funcional. E, finalmente, como é óbvio, a arquitetura, que não era propriamente entusiasmante, nem pelo exterior, nem pelo interior.
E este é o primeiro desenho que é feito no dia seguinte a ter visitado pela primeira vez a escola Inês de Castro. E foi o desenho que, apesar desse imediatismo, conseguiu caracterizar a essência da intervenção. Em primeiro lugar, aproveitando a existência do pavilhão polidesportivo, reforçar a zona como uma zona de caráter desportivo, portanto, para a prática da ginástica. Em segundo lugar, entender os corpos existentes 3x3 como sendo a escola, ou seja, a sua essência de espaço letivo. Em terceiro lugar, um outro momento onde se depositariam os espaços de natureza social e que permitem ou que proporcionam um caráter mais público e de acessibilidade pública. Um quarto momento era absolutamente necessário no sentido de unificar todas estas peças. E, portanto, apareceu logo este gesto como um corredor, mas que, no mesmo desenho, eu próprio, e tendo consciência de que ele tinha que existir, não percebia muito bem o que é que lhe havia de fazer. Naturalmente que este ideal que a Parque Escolar nos colocou de ultrapassar a estaticidade do modelo tradicional da sala de aula e permitir que o ensino-aprendizagem se pudesse acontecer noutro tipo de contextos mais informais, obviamente constituiu um mote para futuramente caracterizar e muscular aquele elemento central, no fundo transformando-o a partir da integração do programa, em vez de ser apenas um largo e comprido espaço de circulação. Um quinto momento, desenhar um espaço do tipo praça, exterior, que no fundo aproximasse a escola do espaço público e que centralizasse a entrada, o espaço público está aqui, e que permitisse, no fundo, organizar e centralizar a entrada na escola numa única porta. Obviamente, no estado anterior, cada pavilhão tinha a sua porta. Um outro momento decisivo, o de implantar o espaço mais emblemático da escola, aquele que a Parque Escolar defendia como devendo ser o coração da escola, na representação do saber, na relação, obviamente, interna, mas, sobretudo, numa afirmação da relação com o exterior, em que ele fosse perceptível, claro, visível e usufruível por toda a comunidade, que não só a escolar, apareceu logo esta ideia de, no fundo, o associar à praça e o aproximar da via pública e de o caracterizar a partir de uma forma arquitetónica que lhe garantisse um certo protagonismo na relação com os restantes edifícios. E, finalmente, um gesto que apareceu aqui no esquiço, com esta diagonal, que não me perguntem o que é que queria ser, porque eu não sei, e acho que ainda bem que nunca quis descobrir o que é que isto podia vir a querer ser. Bom, para fazermos tudo isto, e recordo que estamos numa operação em que o cliente, o Parque Escolar, nos obriga a manter, diria, a quase totalidade dos edifícios, passamos a estar mais ou menos autorizados a demolir cerca de 20% das construções pré-existentes. Mas, de facto, o programa que nos era pedido colocava uma exigência de uma forma que praticamente duplicava, ou mais que duplicava, a área bruta existente na escola pré-existente. E, portanto, era necessário criar espaço para construir de novo. A estratégia, neste caso, foi demolir o edifício
do refeitório da cozinha, demolir um edifício 3x3 que está implantado numa cota mais alta, isto ia subir e, portanto, ele ficava completamente fora do baralho e difícil de organizar, nesta perspectiva de organizar o edifício como um todo. E ainda, peço desculpa, e ainda intervir sobre este recinto desportivo, que se encontrava, vêem-se aqui uma série de escadas, que se encontrava a cerca de 3 metros destas cotas e que, portanto, não permitia facilmente instalar ali uma nova construção. Portanto, saíram daqui cerca de 80 caminhões de terra e colocamos, para além desta demolição, colocamos aquele terreno à restante cota da plataforma que caracteriza o resto da escola. Este é um segundo esquiço que já usa essa disponibilidade. Está ali o 3x3 demolido. Já vamos perceber porquê. Está ali a área do campo rebaixado com a exploração do novo programa. E está aqui a área do edifício da cantina que, no fundo, viabilizava outras construções na aproximação à face da rua. Portanto, era este o cenário inicial, onde se pode perceber, sobretudo, a ver das funções administrativas, azul as sociais, a vermelho as letivas especiais, laboratórios, a laranja as salas de aula normais, a amarelo o desporto. E, portanto, nota-se que neste primeiro piso uma certa falta de organização das funções nos seus diferentes corpos. O segundo piso já é um pouco mais organizado, havia aqui a biblioteca e a direção, e os restantes já eram utilizados para salas de aula normais. O que nós propusemos com o projeto, que tem esta implantação, portanto, fazendo um novo balneário, replicando aquele quase por espelho, construindo uma nova sala de ginásio, não intervindo no polidesportivo existente, mantendo um 3x3, mantendo outro 3x3, mantendo outro e mantendo outro, estes projetando-os e unindo-os por trás. Este corpo completamente novo, destinado às questões sociais, refeitório, sala do aluno e, no piso superior, direção, salas de trabalho e de descanso dos professores. O edifício com maior a praça de entrada, o contacto com a rua, o edifício com maior protagonismo com o auditório e com a biblioteca e um edifício construído de novo que nos foi pedido a meio do processo de projeto porque, de repente, acharam ou entenderam que a escola de Dom Pedro, para além de vir aqui almoçar e para além de vir ali praticar ginástica, lhe faltavam salas e, portanto, era preciso criar um novo edifício letivo nesta proximidade com a escola, porque desenhamos aqui um conjunto de rampas e de escadas diretamente com o portão com a escola de Dom Pedro. Então, entendi, provavelmente por segurança, que mais valia replicar um dos outros e fazê-lo de novo à imagem dos anteriores, à imagem compositiva e à imagem arquitetónica. Obviamente, não fui replicar o estado original dos 3x3, fui replicar o estado resultante da minha intervenção nos edifícios pré-existentes. E, portanto, a organização funcional acontece desta forma, um pouco mais regrada do que na pré-existência, a entrada com uma portaria, a praça, a entrada de uma escadaria e rampa, a entrada para o tal elemento de ligação que une todos os edifícios por dentro, portanto, consegue-se percorrer a totalidade da escola sempre pelo interior e sempre de forma acessível, depois aqui ou ali a colocação de um elevador, quando as salas que acontecem no piso superior exigem que sejam frequentadas por alunos com dificuldade motora,
porque naturalmente colocamos o programa mais diversificado, todo no resto do chão, para evitar essa situação. Portanto, tudo salas de aula normais. Aqui no resto do chão, a vermelho, o conjunto dos laboratórios e das suas salas de apoio. Os novos balneários, replicando os existentes. O novo ginásio. Uma ideia de colocar um bar de apoio na zona letiva, que depois foi rejeitada pela direção entender na altura, e provavelmente bem, podia ser um elemento perturbador do normal funcionamento das aulas e causar ruído e movimento, e portanto deixou de estar pintado azul neste momento. Secretaria e funções administrativas, cozinhas, refeitório, grande recreio exterior, biblioteca, auditório e o tal novo edifício à imagem dos anteriores, que naturalmente ficou com as salas um bocadinho maiores, porque intervir sobre estes existentes implicou forrar por fora e forrar por dentro, por diferentes razões, térmicas e acústicas, e naturalmente o novo edifício conseguiu-se otimizar e, tendo exatamente o mesmo espaço exterior, conseguiu ficar com umas salas maiores. Mas, no fundo, há aqui uma outra ideia de composição que tem a ver com, em primeiro lugar, fazer um edifício único. Em segundo lugar, manter a identidade dos diferentes corpos. Eles percebem-se. E, em terceiro lugar, usar o espaço entre eles como espaço de mediação, que, no fundo, regra do ponto de vista geométrico, mesmo os novos edifícios também, no fundo, usam os mesmos ritmos, com exceção aqui do momento da entrada, e, no fundo, há um conjunto de elementos que são todos regrados a partir da mesma matriz geométrica. O piso de cima, direção, sala de estar dos professores, grande sala de trabalho dos professores, salas de aula normal, salas especiais de desenho, de teatro, de expressão, de expressões e por aí fora, e salas de aula normais. E, como passamos a ter uma escola completamente acessível, passamos também a implementar casas de banho em todos os corpos letivos, no piso superior, coisa que o modelo original 3x3 não tinha. Bem, entretanto, começou a obra. E agora vou fazer uma breve passagem por alguns momentos ou alguns espaços exteriores e interiores da escola. E, portanto, a biblioteca, ao lado da praça da entrada, que desde logo assumiu esta vontade de protagonismo, quer na sua morfologia, quer na sua imagem, e, portanto, adquiriu naturalmente uma cor bastante diversa dos restantes elementos. Esta é a frente virada para a rua. Um aspecto da entrada, depois de percorrer a praça. Os dois dos edifícios 3x3 que foram reabilitados. Uma ideia para o edifício que tinha o refeitório e bar no piso inferior, uma pequena esplanada e depois aqui o grande recreio e em cima a sala de trabalho dos professores. Os desenhos foram feitos antes da obra. O novo corpo 3x3, construído, projetado e construído a quando da intervenção, portanto, este edifício é completamente novo, o tal que se relaciona com a escola Dom Pedro, que está aqui ao lado. Houve sempre nos restantes corpos a criação deste elemento, uma vez que colocamos as casas de banho viradas para a rua pública e perdemos esse espaço. Para compensar esse espaço, ampliamos, isto é uma sala normal, ali era outra, e portanto ampliou-se a sala do meio, criando uma projeção posterior deste volume para garantir uma maior área nesta sala central. Um aspecto de um pátio
que liga um 3x3 ao outro 3x3 que terminavam neste sítio onde está o tubo de queda e que foram projetados para trás e unidos por trás nos seus dois pisos. E a parte final do percurso coberto e interior que une tudo isto e que vem dar à zona de acesso à prática desportiva. Um 3x3 existente, a partir dali faz-se uma ampliação em construção nova e que vira e que vai unir novamente ao outro 3x3 pré-existente. E, portanto, os laboratórios situam-se aqui todos neste piso do resto do chão. Na verdade, acho que não fizemos grande coisa de diferente em relação ao que estava lá. Usamos a mesma estratégia, com o mesmo tipo de construção, ligeiramente adaptado e melhorado, e proporcionamos um espaço interior. Esta é a zona do topo, que está quase na contiguidade com a Escola Dom Pedro, portanto, a nascente. Ali entra. Esta imagem é ao contrário, ali entra-se para a biblioteca e para o auditório. Esta é mais à frente, junto daqueles corpos que se uniram por trás e onde vimos aquele pátio há pouco, e lá ao fundo do topo, virado a poente, onde se relaciona com a zona desportiva. Exteriormente também não fizemos nada de muito diferente. Esta era a situação original. Enfim, melhoramos um pouco o sistema construtivo e proporcionamos uma ideia de cobertura que, obviamente, agora não tinha um espaço exterior por baixo, mas configurava um edifício com programa próprio no seu interior. Os interiores dos pavilhões 3x3 tinham este aspecto, que obviamente também mereciam ser revistos. Um dos paradigmas do programa da Parque Escolar era também lançar o repto da atratividade da arquitetura e da modernização da escola enquanto instituição, no fundo, usar a arquitetura para ser modernizada também do ponto de vista da imagem. E, a partir de várias tentativas, da situação existente, e de vários cenários que se foram colocando, não ficou assim, usando um pretexto que havia na pré-existência, que era um rasgo que este varandim, em alguns lados, fazia na ligação entre os dois pisos, uma abertura. Então decidimos levar isto um pouco mais a sério e projetar este rasgo como elemento que rasgava quase completamente a escada. E, portanto, o rasgo nasce aqui, vai lá atrás, dá a volta e chega quase a meio de uma zona que depois está encerrada por serem compartimentos técnicos. Um aspecto do desembocar da escada no piso superior, um corredor interior e alguns espaços mais especiais, como o auditório, inserido no edifício vermelho da biblioteca. Não é vermelho, é sangue de boi. A entrada para a biblioteca, um pouco mais monumentalizada, naquele sentido de corresponder a essa ideia da biblioteca se afirmar com outro protagonismo. E um espaço interior da biblioteca, aqui com o seu grande pano de vidro relacionado com a rua, com o espaço público, numa fotografia ainda em obra. Neste momento é impossível fotografar, está tudo carregado de estantes e não se consegue transmitir, digamos, a globalidade deste, ou a amplitude deste espaço. O ginásio, uma sala de aula e um episódio. Na primeira visita que fiz, uma das funcionárias da Escola Inês de Castro virou-se para mim e disse: "Sr. Teto,
Não vai pôr daquelas janelas que não abrem, pois não? E eu, na altura, não percebi nada. E devo-lhe ter respondido que não, não ia contrariar a senhora. Depois, mais tarde, viemos a perceber. De facto, houve um conjunto de escolas. Está ali o Luís Almeida, da Parque Escolar, que, se eu estiver a não ser muito rigoroso, me pode ajudar e corrigir. Mas houve um conjunto de escolas que foram construídas e em que as janelas não abriam. Sendo que a nossa tradição sempre foi a de usar a janela como forma de ventilação, sobretudo quando ela permite uma ventilação transversal, o que era o caso nestas escolas de 3x3, que todas as salas tinham uma janelinha superior, uma bandeira que abria de madeira, do lado contrário à janela da fachada. Mas, de facto, a nova regulamentação, nomeadamente da qualidade do ar, também está aqui o engenheiro Fernando Ferreira, mas me corrigirá se a situação não for exatamente assim. Estava aqui. A nova regulamentação da qualidade do ar exigiu a implementação de um conjunto de sistemas autossuficientes. Como se percebe, quando é exigido que o volume de uma sala de aula seja totalmente renovado 3 vezes por hora, é uma grande corrida. E se estiver, obviamente, uma temperatura menos confortável no interior, fazer isso a partir das janelas não é compatível com as exigências da nova regulamentação. Daí que os sistemas técnicos, no fundo, foram preparados para funcionarem com as janelas fechadas e admitirem ar previamente aquecido no inverno, ao contrário no verão, e no fundo fazerem todo este tratamento e recirculação do ar de forma autónoma. Quando digo autónoma, é sem recorrer ao ar que vem do exterior de forma natural. E, portanto, como esta escola foi intervencionada na segunda fase da operação da Parque Escolar, professores e funcionários já sabiam de outras que tinham sido construídas em que as janelas não abriam. Portanto, mais tarde vim a perceber o que é que isto significava, o disparate que isto era e, obviamente, e em colaboração com a Parque Escolar, ajustamos a expectativa e creio que a partir desta fase todas as janelas de todas as escolas passaram a abrir. E, portanto, lá fizemos janelas. Olha. Lá fizemos janelas que abrem, mas que abrem de forma basculante, porque apesar de terem vidro duplo, laminado, não podem permitir que a partir de um piso de cima, uma janela que abra de batente, possa comprometer a segurança dos meninos. Mas abrem. Obviamente que era preciso proteger as janelas, para além da qualidade do vidro, da especial qualidade do vidro das janelas voltadas a sul e a poente, era necessário, e para além da cortina que tinha no interior, era necessário proteger da insolação direta do sol pelo exterior. E aqui, obviamente, o estado que hoje se revela em grande parte das janelas é, obviamente, culpa minha, porque na ausência de alternativa melhor, provavelmente não fomos capazes de perceber que as janelas, sobretudo as acessíveis, que estão no piso térreo, são muito facilmente vandalizadas, mesmo que não haja má vontade pelos alunos. Só que às vezes também há má vontade. Um segundo episódio. Preocupamos-nos muito nesta escola com as cores. Foi uma dor de cabeça. Espalhamos cores, amostras de cores, dos diferentes materiais, por tudo quanto é lado. Tínhamos azulejos, tínhamos revestimentos de cerâmicos de pavimento, tínhamos capote pintado, amostras, tínhamos tudo a forrar o chão do escritório. Nem se podia por lá. E depois, obviamente, tínhamos que nos organizar. E isto são exemplos
de muitas folhas A4, que no fundo sistematizam a relação de cores para cada um dos espaços. Como é que é o MDF, em que cor está, como é que é o teto, como é que é o tratamento da parede, como é que é o azulejo na circulação, etc. E depois, simulando com aquele simpático catálogo, que não sei se ainda existe, da Cine, que tinha um conjunto de amostras destacáveis, sistematizávamos graficamente, no fundo, o resumo deste apontamento para os diferentes corpos da escola. Preocupamos mesmo muito com as cores. E preocupamos-nos tanto que, não sendo isto novidade para ninguém, adotamos, tal como bastantes outros projetistas que intervieram neste programa, diferentes cores a caracterizar diferentes edifícios, mas apenas no interior. Por fora são todos cinzentos, com exceção do edifício da biblioteca. E, portanto, nós temos edifícios num azul mais carregado, temos edifícios em amarelo, temos edifícios num azul mais bebê, temos edifícios em cinza escuro, até temos casas de banho em sangue de boi. Também consegui fazer o refeitório em cor de rosa. Ainda bem que se vê pouco. No entanto, depois da obra feita, depois da escola novamente ocupada, fomos imensamente criticados, sobretudo pelos funcionários da secretaria, que de forma recorrente, sempre que eu ia à obra, se aproximavam de mim e disseram: "Sr. Arquiteto, é tão difícil estar neste espaço, é tudo tão cinzento." E eu, por reação a este, no fundo, a este sentimento, por castigo, não trago nenhuma fotografia da secretaria. Mas, o que me parece, é que os funcionários da secretaria deviam talvez recordar as condições em que trabalhavam antes da intervenção, e que eram estas. E que se o tema importante é o da cor, então, de facto, estavam bem servidos com esta variedade cromática. Peço desculpa. Eu peço desculpa por esta graça à representante da direção da Escola Inês de Castro, aqui presente. E, portanto, esta era a escola que tínhamos. E esta é a escola, mais ou menos, com que ficamos a ter. E, finalmente, um retrato da equipa, que, seja das especialidades, seja os colaboradores diretos do Gabinete de Arquitetura, que trabalharam connosco, e a dificuldade de ter encontrado uma fotografia, porque esta coisa agora da nova regulamentação da proteção de dados, não foi fácil encontrar uma que estivessem todos de costas, mas são estes. A quarta parte, entramos então na escola de Canelas. No mesmo mapa, a escola de Canelas situa-se aqui. Há um conjunto de vias, que nem sabemos bem os nomes delas, 24, 29, 32, que no fundo complementam esta rede de autoestradas que circundam o Porto. Novamente o acesso à Avenida da República e a implantação da Inês de Castro ali em cima, Canelas aqui embaixo. Visto um pouco mais ao perto, a rua principal, a Rua Delfim Lima, percorre Canelas praticamente inteira. O território também é algo descaracterizado, muito desocupado, cheio de vazios, e a escola é circundada por quatro arruamentos. Portanto, a escola, isto é o estacionamento à frente da escola, a escola era, ou constituía completamente, um quarteirão. Eu vou-vos uma
pequena, com uma pequena exceção, que é este edifício aqui, que é um edifício de uma escola primária, que, no entanto, os meninos da escola primária iam almoçar à escola de canto. Calhou-me sempre disto. E, portanto, era preciso interligar esta relação entre as diferentes escolas. No entanto, o que aconteceu de facto na escola primária? O que acontecia de facto é que, quando me disseram que tinha a escola de Canelas para projetar e fomos perceber o que é que era a escola de Canelas, descobrimos que a escola de Canelas era isto. Um pavilhão, igual ao outro da escola, bem neste caso, os balneários, ali a entrada, o corpo da direção e biblioteca e tal, um, dois, três e um quarto, corpos de 3x3, e o refeitório e a cozinha. E a escola era isto. E o seu recinto exterior de desporto. E depois havia uma outra escola, que era apenas básica, esta é secundária, de Canelas, havia uma outra que era básica, que tem a entrada por aqui, e tem o seu edifício de refeitório ali, um 3x3, outro 3x3 e o seu recinto desportivo. Bom, era um desafio idêntico, do ponto de vista da dimensão, à escola Inês de Castro. Esta linha representa um muro, aqui um muro e ali um talude com uma diferença de cota de cerca de 10 metros entre este espaço e este. Entre este espaço e este. Portanto, há um desnível desta escola de 10 metros em relação a isto e àquilo. Ficamos satisfeitos. Está dentro da nossa, do nosso alcance. O problema é que este é o perímetro do muro que vimos há bocado e este é o muro que, no fundo, ali a cota está cá em cima, aqui está cá em baixo, mas depois ali ainda desce mais abruptamente até atingir os 10 metros de diferença. O problema é que, de repente, estava em processamento aquela coisa que se chama o reagrupamento escolar e disseram-nos, não, é para fazer tudo. E o fazer tudo é um lote que quase chega, na totalidade, aos 40 mil metros quadrados. Foi a escola maior que a Parque Escolar Norte intervencionou. Bem, ficámos aflitos, claro. Portanto, a escola era isto. Entrada, um curioso 3x3 apenas de um piso, não tinha escada, tinha o lanterninho, mas não tinha escada. Digamos que o edifício principal, com a direção, com a secretaria e com a biblioteca, dois 3x3 letivos, um terceiro letivo e refeitório. Esta escola, a básica, entrada por ali, refeitório, 3x3, 3x3 e o seu campo desportivo. O pavilhão pertencia à então Escola de Canelas. Isto visto do outro lado, pavilhão, um 3x3, cantina, outro, e a outra escola, a básica, a acontecer ali ao fundo e a ter o seu campo aqui. E, portanto, aqui um enorme talude aqui e aqui, de 10 metros de diferença. Portanto, era esta a implantação. Comecei a ler isto, tentar perceber o que é que se fazia, identificando os principais problemas que aqui se liam. Em primeiro lugar, esta dispersão muito aleatória dos diferentes corpos. Repare-se que na Inês nos ofereceram uma pré-existência muito ordenada do ponto de vista geométrico. E aqui lidei muito mal com esta aleatoriedade dos diferentes corpos e, portanto, era um problema a resolver, tal como aqui ou ali. Apesar de tudo, liam-se muito claramente três núcleos, não é? Obviamente, o núcleo da secundária, o núcleo da básica e o espaço do desporto. Mas tinha um problema grave, que era esta enorme distância do ponto de vista planimétrico e altimétrico para, numa perspectiva de integrar
estas construções com estas, como sendo a mesma escola, a distância física na horizontal e na vertical era muitíssimo significativa. E, portanto, isto foi um desafio bastante enfim, grande que tivemos para resolver. Portanto, identificamos estes núcleos e dizemos isto é a escola, aquilo é o desporto, até aqui foi fácil. Usamos a mesma estratégia, no fundo, de recorrer a um elemento que se materializasse através de um edifício com programas próprios que permitissem aglutinar todos os diferentes corpos, ao qual acresce uma ligação para que se consiga chegar mais facilmente à zona do desporto, embora essa ligação fosse exterior e coberta. Voltamos à mesma questão de ser capaz de hierarquizar a importância ou o desempenho de cada um dos edifícios pré-existentes, no sentido de se perceber o que é que se pode sacrificar. E, portanto, o que está a verde foram os edifícios que foram mantidos. E, mais uma vez, e para que a escola fosse capaz de, no fundo, se reafirmar perante o espaço público, necessitamos, naturalmente, de criar espaço para novas implantações com novos programas no momento da entrada da escola. E, nesse sentido, estes são os edifícios que se mantiveram e recuperaram. Estes são os edifícios que foram demolidos. Isto era a portaria, aquilo é um barraco. Isto também eram barracos, aquilo também é um barraco. Só estes três é que eram construções, como devem ser. Mais ou menos. Para nos possibilitar fazer isto. Ou seja, mais uma vez, avaliar as pré-existências não apenas do ponto de vista da sua capacidade para reintegrar em novos programas, mas também reavaliar a pré-existência do ponto de vista compositivo, geométrico. Como é que ela pode, no fundo, como é que as pré-existências podem ser usadas na construção de uma nova lógica ou de uma nova ordem de composição global da escola. E, portanto, está aqui outra vez a mesma coisa. Cheio, vazio, cheio, vazio, cheio, vazio, cheio, vazio, cheio. Portanto, nós precisávamos mesmo de demolir aqueles três. Ali na cozinha, fomos ajudados pela equipa técnica, não sei se do Lunex, da Philp, que informou que o edifício estava num estado tal que devia ser demolido. E nós já não tivemos que ser nós, no fundo, a propor. Já estava mais ou menos tácito que aquele... aquele ia ser desmantelado. E, portanto, ficamos com esta implantação final que caracteriza o estado atual da escola. E que, como dizia, tem por trás uma matriz... Ai, peço desculpa, antes disso, acrescentar o edifício de ligação que vem fazer agora uma praça de entrada interior, coberta, e a ligação exterior para a zona de desporto. E, no fundo, tudo isto assenta numa perspectiva, de facto, de ritmos geométricos, diria, iguais ou quase rigorosamente iguais, e que articulam o cheio com o vazio, que, efetivamente, é um pouco mais assim, do ponto de vista da construção, e que percebe-se agora com a implantação dos edifícios pré-existentes, a oportunidade para demolir este e aquele. E, portanto, ficamos com esta implantação genérica da Escola de Canelas. Este era o estado anterior, este é o estado da proposta. Vamos fazer uma breve visita à reorganização do programa. Ali era um edifício 3x3 existente e ali era um edifício 3x3 existente. Esta ideia de os prolongar para trás, como o desnível era de 10 metros, os edifícios ganharam mais 2 pisos para baixo. E, portanto, este é o piso -2 relativamente ao piso 0, que é o piso da entrada,
E, portanto, isto é tudo construção nova. Este é a parte que liga um pré-existente, e gostei daquela experiência da Inês de Castro, e de outro que fiz de novo, igual ao pré-existente. Portanto, isto é tudo novo, laboratórios, desporto, intensificar o desporto, desta vez já reformulamos o pavilhão, um novo campo exterior coberto e um refeitório para os alunos do ensino básico, para não se misturarem com os matulões do ensino secundário. Fiz menos um, salas especiais, começam a aparecer salas normais, e este edifício foi reabilitado para oficinas, este que era o refeitório antigo, da básica, salas de aula, e foi feito quase por replicação um volume igual ali, que tem um conjunto de salas especiais e um auditório ao ar livre. O piso da entrada, entra-se por aqui, tem aqui a portaria, entra-se num espaço já interior, polivalente, biblioteca, um edifício todo com a zona administrativa, secretaria, direção, sala de professores, o refeitório do secundário, cozinhas. Este edifício, esta pré-existência foi ampliada para trás e também desceu dois pisos e ficou destinada unicamente aos alunos do básico, e o restante programa dos alunos do secundário aconteceu sobretudo neste conjunto. E aqui havia, inicialmente nesta fase do projeto, uma construção colocada por cima do edifício pré-existente, que depois razões de natureza vária vieram a eliminar no projeto final. E o piso superior, portanto, isto é pré-existente, foi rasgado e prolongado para trás, isto também é pré-existente, foi rasgado e prolongado para trás, isto é tudo novo, e aqui fez-se tudo de novo, à semelhança do pré-existente. A nova imagem com a biblioteca, não é a da Inês de Castro. E a zona dos professores, a zona do auditório, a zona de oficinas. Aqui nota-se o edifício, o grande edifício que foi unido por trás e que ao crescer para trás viu-se obrigado a descer de cota. E percebe-se bem aqui a diferença de cota ali. Estamos na cota de entrada, do piso zero, e os edifícios vêm dar aqui 10 metros mais abaixo. Portanto, a intenção deste momento marcar ali, marcar a frente pública da escola. Estes são os corpos 3x3 no sítio relativo em que estavam. E agora uma visita que articula fotografias atuais, esquiços, desenhos de projeto e tentar acompanhar uma pequena visita pela escola a partir destes diferentes materiais. A entrada da escola era assim, dava acesso aos dois edifícios que foram demolidos, o que só tinha um piso e o da direção, demolido. E estruturava-se naturalmente a partir destas passagens cobertas. E, portanto, esta ideia de unificar a partir de um novo edifício, de um novo corpo, aglutinar todos os corpos pré-existentes e novos, repetiu-se, tal como no projeto de Inês de Castro, obviamente aqui de uma forma mais complexa, mais repartida, não tão linear, e portanto temos a entrada, temos um pátio para que isto tudo fique iluminado. Aqui dá acesso ao edifício dos professores, aqui é a biblioteca, vira para a direita e vai para a cantina, vira para a esquerda, dá acesso a outros corpos e continua de nível por uma ponte aérea que vem ligar ao edifício das oficinas e que, descendo um piso, permite ligar ao outro corpo 3x3. E, portanto, com uma ponte à cota da entrada e com outra servida por elevador que liga ao outro edifício 3x3, conseguimos garantir com este edifício que, para além de circular pelo interior na totalidade da escola, a escola se tornava também inteiramente acessível.
Também não fizemos nada de muito diferente, foi repetir um pouco a estratégia já praticada nem neste castro. Portanto, tudo estrutura metálica e toda a envolvente deste corpo central, quando não toca em edifícios, toda esta envolvente é transparente e em vidro. Portanto, o resultado final é este. Entramos por aqui, aqui dirigimos-nos para o refeitório. Ou a ver ao contrário, a entrada está para a esquerda, com este pátio central, e dirigimos-nos lá ao profundo, passando por um primeiro espaço onde foram criados, eventualmente de forma ingénua, a expectativa de que, se desenharmos uns painéis generosos, em quantidade significativa. Isto para além de todos aqueles que existiam no forro dos corpos 3x3, nos espaços de circulação, que estão todos forrados com bulletin board. Mas para além disso, criar este em um momento mais público parecia-nos uma ideia interessante para resolver aquele problema que existe em todas as escolas, que é, peço desculpa outra vez, colam papéis por tudo quanto é sítio. Não podem ver um bocadinho de vidro livre que afixam logo lá um papel. E, portanto, tivemos esta ideia ingénua de criar este momento para a fixação de avisos, de classificações, etc., que eu penso que foi bem-vindo. Pelo menos é utilizado, mas obviamente não chega, porque continuamos a ter papéis por tudo quanto é lado, colados nos outros vidros. E, finalmente, chegamos à ponta e temos a ponte que liga ao edifício antigo das oficinas, desce para o elevador e entra-se no outro que liga a um outro corpo 3x3. São dois cortes construtivos desta ponte, que só é uma sucessão de pilares, e a ponte desenvolve-se quer em baixo, quer em cima, quer lateralmente, com perfis tubulares, que são a estrutura de toda esta ponte, que só apoiam parcialmente nos elementos de betão. Portanto, há aqui os pilares de betão, a ponte está completamente excêntrica. A estrutura da ponte é toda metálica, embora tenha esta laje de betão por baixo. Portanto, aqui uma visão longitudinal da ponte, e cujo resultado foi este, em que desenhei, não sei se aparece, o resultado posterior é este. Hein? Peço desculpa. E esta ponte foi um motivo de stress suplementar, talvez um bocadinho maior até do que aquele que senti antes de vir para aqui hoje, né, para este desempenho, porque um dia a parte escolar entendeu que estes vidros, que não têm nenhum caixilho, não têm nenhum emolduramento, estão... Entram de gaveta numa calha em U em baixo e são suportados por uma calha em U por cima, que é mais alta e, portanto, permite que o vidro levante e saia. Não têm mais nada, nem sequer silicone tinham entre eles, portanto, uma folga de 5 milímetros. E aí a escola tinha razão, porque volta e meia, com algumas ventanias e umas chuvadas mais fortes, o chão ressentia-se disso. Mas o problema da parte solar não foi esse, foi acharem que o vidro fletia bastante. Ele tem um reforçozinho, porque no fundo o tubular do corrimão, a perfuração é de dois pontos em cada vidro, e como ele é contínuo, dá ali um ponto de estabilização intermédio, mas de facto o vidro abana com algum significado. E então a parte escolar chamou uma equipa do LUNEC para vir com umas máquinas especiais fazer carga no vidro e ensaiar e vir a descobrir se o sistema era seguro ou não. Eu, obviamente, quando a coisa se apresentou, disse: mas para que é isso tudo? Isso custa um dinheirão. Fui eu que projetei, estejam tranquilos. Mas, obviamente, fiquei em pânico. Bom, eles lá foram, ensaiaram aquilo tudo, e o veredito final foi que estava perfeitamente em ordem, não havia motivo para susto. E, como sabem, estas obras
implicam um nível de responsabilidade muito grande do ponto de vista financeiro. Nós tivemos a obrigatoriedade de fazer um seguro que cobria 1 milhão de euros de responsabilidade da equipa projetista. As equipas das especialidades tiveram que fazer outros. E, portanto, obviamente, o pânico era real, porque se alguma coisa não funcionasse bem, éramos nós que tínhamos que ser, digamos, chamados à responsabilidade. Correu muito bem, continua lá a estar, embora tenham colocado, e bem, mastique transparente nas juntas abertas dos vidros. Portanto, aquela é a ponte grande que víamos há pouco, entra aqui na caixa de escadas e no elevador, desce e liga, outra vez por ponte, ao piso superior de um 3x3 existente. Nós temos as designações dos corpos. Corpo A, portanto, o corpo A era o edifício da escola básica, das oficinas. Oficina, gabinetes, cobertura. Uma imagem completamente renovada, virada para a rua. O volume do elevador. E uma imagem virada para aquela praça interior. E uma das questões que praticamos nos projetos, quer num, quer no outro, foi esta este resultado, de termos uniformizado a totalidade dos vãos. Ou seja, onde havia casas de banho, naturalmente mantivemos as casas de banho, com a sua janela na dimensão original. No entanto, rasgamos a parede, abrindo um vão rigorosamente igual aos outros, o que nos permitiu que a imagem exterior que isto assume é da mesma dimensão e do mesmo ritmo de todas as outras janelas. Se um pormenor da constituição da frente do edifício, que foi todo caracterizado por uma grelha, incluindo os momentos de acesso, como as portas, e que deu mais ou menos este resultado, novamente com alguma infelicidade para o sistema dos estores metálicos exteriores. Esta foi a tal solução de, no fundo, fazer os vãos iguais às outras janelas, ampliando, garantindo a ventilação e ampliando, digamos, o desenho, embora se mantivesse a área correspondente de janela, propriamente dita. Bom, este edifício, aquele era o muro que dividia da escola secundária, que foi demolido e colocamos isto tudo ao mesmo nível e, portanto, permitiu esta praça. Este edifício transformou-se naquilo, com a ponte a fazer a união dos dois lados. O corpo B, um conjunto de salas de aula no piso térreo, os arrumos, compartimento técnico, e o aparecimento de um auditório exterior, com mais duas salas no piso superior, tudo construção nova. Portanto, um corte pelo interior do edifício, cujo piso de cima termina alinhado pelo fim do auditório. O auditório no espaço exterior, aqui em construção, aqui um pouco já mais na condição de pronto. O corpo C, a biblioteca, portanto, o edifício que se mantinha com essa responsabilidade de assumir o maior protagonismo na visibilidade da escola, quer perante o interior, quer perante o espaço público, portanto, ligado ao nosso espaço que unifica os corpos todos, ali o auditório, que era para levar a bancada retrátil e que depois não foi aplicada, e aqui a entrada para a biblioteca, com a zona do bibliotecário, zona de consulta para computadores, zona de leitura e consulta de periódicos. E, portanto, estão o espaço interior da biblioteca. Exteriormente, assume a mesma forma diferenciada da restante geometria do edifício e esta cor que demarca também do resto dos volumes. E, obviamente, vem desenhar à frente, digamos que, a cara da escola perante o espaço público.
Este corte é pelo interior da biblioteca, este corte é pelo interior da sala polivalente, que não veio a ter a bancada, e portanto agora está recheada de cadeiras ao mesmo nível. Isto é a sala polivalente. O teto. Edifício destinado aos professores, entrada, secretaria, um pátio para permitir que todas estas funções aqui tivessem luz, um conjunto de gabinetes de trabalho, gabinete de reuniões, direção, sala de pausa dos professores, sala de trabalho dos professores, instalações sanitárias. Um pátio, então, gabinetes para apoio para receber alunos complicados ou para receber uns pais e, portanto, decidimos pôr um pátio, um muro alto, que no fundo definia um pátio e que não se transmitia a visibilidade para o exterior, uma vez que a frente, toda esta frente, era toda transparente e invisível. E, portanto, resultou neste corpo mais baixo. Aqui é o tal pátio, depois a parte transparente, os sanitários e o volume cresceu artificialmente em altura, de forma a permitir incorporar todas as partes infraestruturais, mas no fundo o que nós queríamos é que ele ficasse na mesma cota dos outros, com a mesma cércia dos outros edifícios 3x3 que o circundavam. Um aspecto da circulação interior desta zona do edifício, a sala de trabalho. A sala de trabalho para os professores, que era assim. Entramos no edifício, o corpo é edifício letivo, que ficou menos transformado, que é aquele que pertencia à escola básica e que é ligado para aquela ponte na sua cota superior. A tal estratégia das janelas nas casas de banho repetirem, no fundo, o ritmo das outras, e o edifício, todos os edifícios, assumem duas partes, uma com embasamento alto, em granito, outra com o etix pintado. Aqui tivemos que assumir as grelhas de entrada de ar na relação com a janela. Embaixo existem grelhas mais pontuais, por trás da primeira pedra de placagem, que é fácil de retirar se for preciso fazer alguma manutenção. Enfim, um corte de fachada, o que está a branco é pré-existência. Colocamos uma nova parede por dentro para incorporar tudo que era tubagens, cabelagens, e incorporamos uma nova parede por fora, forrada com isolamento térmico e placagem de pedra, que aquela cota passa apenas a ser de rasito pintado. O aspecto anterior, o aspecto atual, a mesma coisa na cota inferior, a sala antiga, a sala nova. O edifício mais complicado é o corpo F, que é aquele que tinha um corpo pré-existente, inventei como se existisse um novo ao lado, empurrei-os para trás, desceu dois pisos e uniu tudo. E, portanto, fez aquele L imenso. Aqui já está em fase de demolição. Vê-se bem a diferença de cota, não é? Que se apresenta em relação ao campo que era da escola básica. Portanto, o piso térreo, onde só estão laboratórios, portanto aqui era complicado porque é tudo enterrado, é um sistema muito complexo de estacaria para construir isto, porque obviamente os corpos 3x3 que estão ali, o corpo 3x3 que está ali, só o piso acima, o corpo 3x3 que está ali, obviamente com esta escavação ficou rigorosamente no ar. E portanto houve necessidade de criar estacaria, quer para sustentar as novas partes construídas, quer para assegurar que o corpo 3x3 se mantinha em pé. Portanto, aqui estamos no piso zero. No piso zero, este pátio central é aquele, com aquela imagem ali, é aquele slide inaugural desta conferência. Um corpo pré-existente,
rasgado, prolongado, e este corpo é completamente novo e é aquele que tem o elevador que, no fundo, garante a acessibilidade aos quatro pisos deste edifício. E depois, o último piso, que ou no qual, peço desculpa, já aqui no piso zero, fizemos um recuo da construção, ali é a frente dos laboratórios, no piso menos 2 e menos 1. Depois o piso 0 e o piso 1 assumem um alinhamento mais adequado, porque de repente assustamos-nos com a massa do edifício, com 4 pisos de altura e uma largura de 70 metros, e com esta massa que, no fundo, isto representava. E decidimos quebrar essa massa de duas formas, uma através deste recuo, e uma outra através de uma clara diferenciação de materiais na caracterização do exterior. Portanto, começou o processo de obra. Aqui obviamente há um tema muito particular, sobretudo nas intervenções das escolas 3x3, que são, no fundo, bastante criticadas, as intervenções, por terem mantido as escolas, quando às tantas era preferível ter mudado de sítio e ir construir de novo. Há uma parte que é desconhecida de praticamente todos, é que a questão de mudar de sítio implicava à parque escolar, obviamente, um conjunto de procedimentos administrativos brutais: comprar terreno, registar, ficar com a posse, receber as chaves. Era um processo que não era compatível com a emergência e a rapidez com que o processo desenrolou. Portanto, obviamente, ficaram todas no mesmo sítio, as escolas. E, portanto, obviamente, foram todas reabilitadas. Mas, de facto, as escolas 3x3, e garantindo aquilo que não está aqui expresso nesta apresentação, mas já assistimos a isso noutras conferências, e garantindo na mesma o completo funcionamento da atividade escolar durante o total período da obra, o que implica que estas intervenções são totalmente faseadas, e fomos nós, projetistas, que tivemos que desenhar o faseamento. Mas, obviamente, nas escolas 3x3 era absolutamente possível demoli-las todas, garantir o faseamento e voltar a construir no mesmo sítio, com edifícios novos, como, aliás, eu ensaiei, até se pareciam com os antigos. Não foi esta a opção das parques escolar. Penso que não foi a melhor das opções, nem sequer foi a mais barata, e teve uma grave consequência. É que as salas eram de 49 metros quadrados e ficaram com 46, porque todo o forro interior, para as tubagens, para as questões acústicas, consumiram espaço no interior, e, portanto, se as salas já não eram boas para aquilo que se esperava, ainda ficaram piores do ponto de vista da sua capacidade de utilização e numa perspectiva de uma maior liberdade ou flexibilidade no uso. Portanto, eventualmente, a opção poderá não ter sido a melhor e, obviamente, do nosso lado, ou estritamente do campo disciplinar, quer da arquitetura, quer da engenharia, enfim, envolvendo a construção, eu tenho ainda hoje muita impressão quando vejo estas imagens, porque muito dificilmente eu consigo, de forma tranquila, enquadrar isto na classificação de reabilitar. De facto, o que ficaram foram os pilares, e nem todos, as vigas e as lajes, e nem todas. Bom, mas eram estas as regras do jogo, e lá tínhamos que andar para a frente. Está aqui o edifício novo, a parar aqui. Desculpem, o edifício pré-existente é este, para ali, para aqui. Isto são pilares novos, assentos em estacaria, e daqui para lá vai o edifício novo, que depois dá a volta, vai por aí fora, e une-se àquele que não existia, foi inventado de novo. Este é o edifício novo, ali, ali, ali. Isto é tudo, este é o existente. E isto é a parte de trás, portanto, toda nova, onde aquela diferença de plano, este plano para aquele, suscitou também
a utilização de um material, digamos, que dá a cara do edifício nestes dois primeiros pisos e depois reboco térmico pintado para cima, tentando diluir, digamos, esta presença tão massificada. O resultado foi este. Tenho aqui um ou dois equívocos, este resultado, que nós usamos umas lâminas em alumínio, lâminas de avião em alumínio, para caracterizar estas frentes novas destes dois edifícios. Previmos que nas suas calhas montantes fosse incorporado o sistema elétrico com o motor, para que pudessem ajudar a servir de controle da iluminação. Mas, já com a obra em curso, a Parque Escolar tornou inevitável uma revisão do projeto. E, portanto, as equipas foram todas recontratadas para descobrirem o que é que se podia prescindir ou alterar para poupar dinheiro. E, obviamente, era uma responsabilidade à qual não nos podíamos negar. E um dos primeiros... Um dos primeiros sítios, uma das primeiras coisas para a qual os técnicos da Parque Escolar apontaram foi para estas lâminas e dizemos isto, é tudo para sair. Mais aquilo e o outro. E, portanto, havia um objetivo de reduzir X milhões na obra. Esta é uma obra de, originalmente, de 20 milhões de euros. Havia um objetivo de reduzir X milhões de euros à obra e eu, como coordenador da equipa, disse que aceitaria o desafio, naturalmente, como todos os outros aceitaram, recusou, mas só tinha uma condição. Eu pouparia bastante mais dinheiro do que o que me pediam, reduziria o preço bastante mais do que o que me estavam a exigir, mas as lâminas de avião eram para manter. E, portanto, houve ali uma certa fricção neste momento negocial que eu acabei por garantir para o meu lado. Mantiveram-se as lâminas de avião. Só que com uma pequena particularidade. Obrigaram-me a tirar os motores. Então as lâminas ficaram fixas. E, obviamente, o resultado não é feliz. Porque... sejam as bolas do recinto desportivo, seja alguma criatividade superior de algum conjunto de alunos, as lâminas desalinham-se e depois não há maneira de as voltar a alinhar, porque têm lá tudo, menos os motores. Um dia tenho que combinar ir à escola, combinar com a direção, eu próprio e a equipa de projeto, se calhar voluntariar-nos para repor as lâminas na sua posição original. Para ao menos sermos capazes de fazer umas fotografias decentes. Bom, o corpo termina deste lado. Ambos os lados careciam, por razões de segurança, de escadas de emergência. Ao fundo vê-se a ponte que liga ao edifício das oficinas. Um pátio no meio, entre o corpo 3x3 existente e o novo, não é? Na parte central deste U, ou C. Um novo laboratório, eram assim. O corpo G, o que está ao lado deste e é destinado unicamente para os alunos do ensino básico. Refeitório em baixo, salas de aula. A parte existente era esta, piso térreo e piso superior, depois projetaram-se para trás. Parava aqui o edifício existente, depois isto é novo. Aqui não sei porque as lâminas estão mais direitinhas, eu acho que, de facto, os alunos do básico ainda são um pouco melhor comportados do que quando chegam ao secundário. O edifício H, que era um 3x3, com salas de aula, mantivemo-lo, crescemos com ele para trás, não para este lado,
transformamo-o num espaço, portanto, isto é o edifício 3x3 existente, e transformamo-o num refeitório. Crescemos com ele para trás, na direção do edifício dos professores, para toda esta trapalhada das câmaras frigoríficas, armazéns, cozinhas e afins. E, portanto, o edifício era isto, e passou a ficar isto. Daqui desta zona sai a ligação, sai dali esta ligação coberta para a zona do desporto, vai para aí fora e chega lá ao fundo. Portanto, há aqui um percurso coberto que vai dar à zona do desporto. Na zona do desporto há um primeiro espaço de arrumos, dos materiais, das redes, das bolas, que se contorna e incorpora o posto de transformação que faz contacto com a rua, numa outra entrada, e mantém um pouco a cobertura até aqui, desce e vem dar ao pavilhão polidesportivo pré-existente, que também foi remodelado, era assim no seu estado original, ficou assim. Esta é uma outra caricatura do momento em que não conseguimos prever tudo e apanharam-nos num período de férias e deixaram o instalador com a criatividade toda que deve ter e que era muito mais do que a nossa. E, portanto, quando chegamos, tínhamos este resultado, apesar de nos termos esforçado imenso por criar uns armários e tal, e, de repente, isto já estava tudo executado quando chegamos em setembro. O edifício dos balneários novos, pavilhão pré-existente, faz-se uma pala que, no fundo, permita que dos balneários novos também se vá para o pavilhão de forma coberta e que se venha também para um campo exterior coberto que está deste lado. Portanto, era assim a imagem do pavilhão Gaia Anima, este elemento encostou lá, manteve, por fora manteve-se quase integralmente sem alterações. Portanto, temos esta pala coberta, sai-se dali dos balneários novos e vem-se para o pavilhão. Quando se vira, vai-se ao longo dos novos balneários, isto é tudo ventilado, portanto é um corredor, digamos, exterior, que acontece dentro dos balneários. Vai-se ao longo deste corredor exterior, aqui tem o campo coberto e lá ao fundo estamos a ver aquele edifício de há pouco. E que agora vemos mais, de forma mais próxima, o edifício do ensino básico, o outro maior para o ensino secundário. Obviamente que os espaços exteriores, que é outra das questões que se coloca muito no âmbito da operação, os espaços exteriores tiveram que sofrer e tiveram que diminuir. Não havia espaço para construir mais se não se afetasse a disponibilidade de espaço exterior. Mas o que aconteceu também, e isso também é positivo que se reforce, é que pela primeira vez, provavelmente pela primeira vez numa atuação de um programa público, foi dada uma atenção à qualificação dos espaços exteriores, apesar da sua diminuição diária, que, de facto, nunca ninguém tinha assistido. As equipas foram obrigadas a incorporar arquitetura paisagista para se responsabilizar pelos espaços exteriores e, portanto, de facto, não era a quantidade do preto ter diminuído com a intervenção, mas o que importava, de facto, era perceber a requalificação com os seus diferentes momentos, com as suas diferentes oportunidades para diferentes atividades que foi dada a toda esta zona de espaços exteriores, que é o que aparece neste desenho pintado em confronto com o branco, que são os edifícios. E, portanto, a escola estava assim, passou a ficar assim, não é? Biblioteca, auditório exterior, edifício existente, novo, existente, pavilhão, estrutura coberta de campo, o amarelo é o que faz a ligação de tudo, zona de professores, cantina. Visto do outro lado, com o pavilhão do nosso lado, era assim e ficou assim. De facto, era relativamente assustadora a massa daquele edifício se chegasse à frente com 4 pisos. Alguns dados, uma escola de 84 turmas, 1.740 alunos, 170 docentes, 39.600 metros quadrados de área de lote, a escola antiga tinha 9.300 metros de área bruta construída, a nova 23.000
E a previsão de custo inicial da parte escolar, 20 milhões. Depois, com a redução de custos, pediram-nos que nós poupássemos 10% do valor total, senão não éramos contratados para o fazer. E com a redução de custos conseguimos ir para 17, ou 16 e muito, 16 e 900. Tiramos 3 milhões à obra. Foram 385 desenhos de arquitetura, na Inês foram só 235, e todos os desenhos de arquitetura são entre o A1 e o A0. Tivemos que entregar 6 exemplares de cada um, o que deu, em metros lineares, 2 km e 300 metros de papel. Isto na primeira versão do projeto. Na primeira, não estou a quantificar as duas revisões. Houve uma primeira revisão, porque a Parque Escolar IBEM trabalhou junto de algumas entidades, nomeadamente a ANPC, e conseguiu-se reduzir as exigências técnicas a colocar nos edifícios e colocou um conjunto enorme de alterações no projeto. Essa foi uma revisão. Houve uma segunda revisão, essa segunda já foi paga, não foi pior, destinada a, no fundo, chamada a revisão de custos, diminuir o custo da obra. Portanto, esta quantificação que está ali é apenas da primeira entrega original do projeto de execução. Só o projeto de execução, não as outras fases, nem as revisões. 2 km e 300 metros. Eu demoro mais ou menos 12 minutos a correr essa distância sobre o papel do projeto. Para montar esta conferência também não foi fácil. Eu tinha qualquer coisa como 600, no conjunto das duas escolas, 600 desenhos de projeto, 200 esquiços e 8 mil fotografias. Como é que se escolhe? Foi uma tarefa manifestamente violenta. E esta é a equipa mais completa de todas as especialidades e dos colaboradores de arquitetura que connosco trabalharam mais diretamente. E muito rapidamente termino com a última e quinta parte desta sessão, a que chamei as singularidades ou variações sobre um tema. O tema é naturalmente o 3x3 e as variações são as diferentes formas de atuar sobre ele. Como disse, há aqui 15 escolas de 15 autores, não, talvez de 12 autores diferenciados. Já vimos aqui um, o professor ou do arquiteto Nuno Lacerda Lopes trouxe-nos uma conferência cuja intervenção é sobre uma escola 3x3, mas há 15 casos diferentes e, portanto, não somos nem melhores nem piores, é preciso perceber que as atitudes, por vezes, são diferentes, tocam-se em alguns pontos. Isto, obviamente, é um exemplar não intervencionado por ninguém, ainda no seu estado original. Depois, há aqui 15 soluções diferentes que vou passar sem fazer comentário nenhum. Já estão cansados de me ouvir, mas eu já estou a precisar de beber água. Portanto, a lista. E são sempre dois slides. Um tem uma fotografia e o slide seguinte tem dois quadrados para os quais os alunos integrados neste projeto e com entregas neste momento contribuíram, apesar de tudo, das suas limitações, para ser possível apresentarmos estes desenhos no dia 2. Portanto, tem sempre... É sempre esta sequência, uma fotografia e dois quadrados. Como estava e como ficou? O Pedro Mendo é provavelmente dos poucos arquitetos cuja intervenção não se colocou numa perspectiva de reunificação da escola como um todo. E, portanto, embora reconstruindo a ligação exterior, tudo isto é novo, manteve, digamos, os edifícios isolados autonomamente, sendo obrigatório percorrer pelo exterior entre os diferentes edifícios. Eu disse que não ia dizer nada. Carvalho Araújo em Lousada. Rui Mialha em Rio Tinto, que também nos apresentou na sua conferência este exemplo. O Virgínio Moutinho, em Ferreira de Castro.
Novamente, Carvalho Araújo, em Arouca. Nuno Sampaio, que também nos apresentou esta escola numa conferência de Castelo de Paiva. Virgínio Moutinho, em Baião. Pedro Domingos, Severo de Volga. Um outro raro caso em que também mantém a circulação pelo exterior, embora refeita, e tirando dela partido o plástico, como vimos na imagem anterior, mas é um sistema de circulação externo. Pedro Mendonça, em Oliveira de Frades. José Manuel Soares, Gafanha da Nazaré. Nuno Lacerda mostrou-nos esta escola em Marco de Canaveses. Virgínio Moutinho, em Felgueiras. Novamente Carvalho Araújo, em Castelo da Maia. A lista de que merece o meu agradecimento por, de alguma maneira, ter contribuído ou participado nesta conferência. E aproveito esta imagem final do teto do auditório da Escola de Canelas para referir que se encontra a ser implementado um projeto pioneiro e meritório denominado Eco Escolas, com o objetivo de uma redução efetiva de consumos de energia que a escola tem em cerca de 6 mil euros por mês e que, em síntese, pretende instalar painéis fotovoltaicos em toda a escola e substituir também toda a iluminação por tecnologia de LEDs. Muito obrigado.